Pronto, já está gravando. Pessoal, bom evento a todos. Qualquer coisa, estaria aqui. Ok. A gente espera os nossos 5 minutos acadêmicos. A gente vai tem que ir falando alguma coisa, senão as pessoas vão achar que a gente está congelado, viu? Estamos e não sendo estamos. Ouvidos, fica à vontade. Estamos só aguardando, eu estou vendo aqui que já estamos com quase 40 participantes e crescendo, então é só aguardar mais uns minutinhos e a gente pode começar, né, Elisa? Acho que sim. 4 e 5, mais ou menos. Isso, acho que 4 e 5 é um tempo justo, né? Estamos subindo. 43. Quase 50 já. Estamos aguardando até as 4h05, 5 minutos acadêmicos, conforme o professor Glaucio disse, para dar início à mentoria.
Vamos lá, então? 4 e 5? Muito bem. Então, uma boa tarde a todas e todos. Eu sou o Glaucio Oliva, vice-presidente da Academia Brasileira de Ciências para a região de São Paulo. Em meu nome, e certamente em nome da professora Helena Nader, presidente da ABC, eu quero dar, então, as boas-vindas a todas e todos que estão conosco nesta tarde em mais essa edição da série de reuniões, webinários, intitulados Mentorias da ABC. É importante destacar que essa é uma iniciativa desenvolvida pelos membros afiliados da Academia Brasileira de Ciências desde 2020. Né? As mentorias têm o objetivo de promover a discussão de temas prioritariamente focados, né, nos interesses de cientistas em geral, mas em particular aqueles em meio de carreira, né, que enfrentam desafios característicos, né, da transição para responsabilidades acadêmicas de liderança, seja no âmbito de seus laboratórios e grupos de pesquisa, mas também nas instituições que nos abrigam, as sociedades científicas e na sociedade em geral. Né? Para aqueles que talvez não conheçam, acho que a gente tem... Esse evento foi divulgado amplamente, então pode ser que a gente tenha mais do que só os membros afiliados, né? Então, talvez seja importante dizer que a categoria de membros afiliados da Academia Brasileira de Ciências foi criada, então, em 2007, né, para incluir jovens pesquisadores de excelência, um limite de 40 anos de idade, quando ingressam nessa categoria, né, nas 6 regionais previstas no Estatuto da ABC, né, região Norte, Nordeste, Espírito Santo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Centro-Oeste, São Paulo e região Sul. Que são indicados, né, por membros titulares de todas as regiões e depois eleitos por membros titulares com atuação nessas regiões. Anualmente são eleitos 5 jovens cientistas por região para mandatos de 5 anos não renováveis, né? As eleições são conduzidas por uma comissão de seleção, tipicamente presidida pelos vice-presidentes de cada região. É um processo certamente altamente competitivo e, como resultado, os eleitos estão sempre entre os melhores cientistas do nosso país. Eu quero aqui agradecer aos atuais coordenadores das mentorias da ABC, que são membros afiliados, agradecer a professora Nara Lins Meira Quintão. Nara, abre a sua janelinha, dá um tchau para todo mundo. Que é professora do Programa de Pós-Graduação em Ciências Farmacêuticas da Universidade do Vale do Itajaí, membro afiliada pela região sul da academia, da ABC, e também o professor José Rafael Bordin, ou Bordan, não sei como a gente se fala, porque o Pierre é Cardan. e o seu é Bordin, tá bom. Bordin, italiano. Então, o professor José Rafael Bordin, do Instituto de Física e Matemática da Universidade Federal de Pelotas, meu colega físico, eu sou aqui do Instituto de Física da USP em São Carlos. Vi pelo seu currículo, Rafael, que você foi orientado à professora Márcia Barbosa, querida amiga, já foi membro da diretoria e vice-presidente para a região sul da academia também, né? Então, eu quero agradecer a vocês dois, Nara e Rafael, pelo trabalho realizado. Eu sei que enfim, uma organização, todos vocês são muito ocupados. Essa nossa interação deu para perceber que são ultraativos. Então, eu queria agradecer a vocês pela organização do evento de hoje. E, naturalmente, quero agradecer a doutora Elisa Oswaldo Cruz, está aqui na sala. Se quiser abrir a sua janela, Elisa, que é gerente de comunicação da Academia Brasileira de Ciências, pelo inestimável apoio e motivação permanente, né, dessa iniciativa junto aos nossos membros afiliados. Nós vamos ter hoje um tema da maior importância,
que a professora Tayane Oliveira vai nos brindar. O tema da palestra que é Enfrentando a Desinformação Científica, né? Esse é um problema amplo, grave no mundo como um todo, mas em nosso país em particular, né, com o crescimento do negacionismo da ciência, o exemplo das vacinas, das mudanças climáticas são só a ponta de um iceberg mais complexo, né? A proliferação de movimentos anticientíficos do tipo terraplanismo, reptilianos, milhares de teorias de conspiração, né? Um crescimento gigantesco das fake news, em que as pessoas, em geral, acreditam mais em postagens nas redes sociais do que em fatos concretos e evidências científicas, né? O que traz para nós, cientistas, né, professores, estudantes, que nós precisamos entrar nessa verdadeira guerra, né, para reconquistar junto à sociedade o protagonismo da ciência e da educação como os instrumentos essenciais para o desenvolvimento da sociedade e para a vida das pessoas. Acho que o novo normal do cientista exige sua participação ativa, né, em todos os espaços possíveis da sociedade, divulgando a importância da ciência nas escolas, na vida cotidiana, na TV, no rádio, nas redes sociais, na família, nos movimentos sociais, nas ONGs, no ônibus, no transporte, enfim. E um cenário em que a gente vê sempre, né, muitas opiniões, hipóteses sobre a origem desses problemas, nada melhor do que ter colegas fazendo ciência diretamente nesse tema, né? Por isso, eu tenho certeza que todos aqui hoje estamos ansiosos para te ouvir, Tayane, sobre esse tema. Mas antes disso, quero então passar a palavra à Nara e ao Rafael para que conduzam toda essa sessão super interessante na tarde de hoje. Obrigado a vocês dois de antemão. Obrigada, professor Glaucios. Já agradecendo, né, agora a sua participação conosco nas mentorias, estamos muito felizes por ter essa parceria, né, junto dessas atividades que são tão importantes, né, para nós e estando discutindo temas tão, tão relevantes. Né. Agradecer também a presença da Elisa, do Rafael, né, estamos sempre juntos ali nas discussões dos temas, e da Tayane hoje como nossa convidada, né, para a nossa segunda mentoria. Lembrando que nós já tivemos uma mentoria em setembro, né, com o professor Paulo Artacho, numa temática complementar a essa de hoje, né, sobre comunicação científica. Foi uma mentoria bastante legal, teve mais de 130 espectadores, então teve um alcance bastante interessante. Então, é com muita alegria hoje que nós estamos novamente numa segunda mentoria, né, com a palavra da Tayane. Bom, eu vou passar então a palavra ao Rafael, ele vai apresentar, né, a nossa mentora hoje, e fico à disposição. Então, boa tarde, pessoal, boa tarde a todo mundo. Então, boa tarde, Elisa e Nara, né, minhas companheiras de organizar as mentorias, agora também o professor Glaucios, né, participando pela primeira vez, e com certeza uma contribuição muito importante, que vai melhorar ainda mais a equipe e os brainstorms, né, para a gente organizar tudo. Então, hoje é um dia muito legal que a gente está recebendo uma mentoria, um assunto que é, como tanto o Glaucios quanto a Nara falaram, que é extremamente importante, extremamente atual, e a parte legal, né, que é dada por uma colega, membro afiliada, então a professora Tayane Oliveira. Ela é professora permanente do Programa de Pós-Graduação em Comunicação da Universidade Federal Fluminense, onde ela fez o doutorado também. Ela coordena o Laboratório de Investigação em Ciência, Inovação, Tecnologia e Educação, o SciTeLab. Além de ser membro afiliado da ABC, ela é pesquisadora do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia em Estudos Comparados e Administração de Conflitos. Ela também é pesquisadora de produtividade CNPq e pesquisadora da Cátedra Unesco de Políticas para o Multilinguismo da Unesco. Ela é membro da Global Artificial Intelligence Network for Social Good, do programa Information for All Programme da Unesco,
ela é fundadora da rede Latimetrics, que reúne pesquisadores da América Latina discutindo métricas e indicadores alternativos voltados, né, para a nossa região e para a avaliação da ciência. Ela co-coordena o projeto de cooperação internacional com a Universidade de Zurique sobre teorias da conspiração relacionadas à ciência a partir da perspectiva comparada, e é membro de diversos projetos de colaboração, né, tanto aqui no Brasil quanto no exterior. Então, a principal linha de pesquisa dela é a desinformação relacionada à ciência, disputas globais, política e epistêmicas, e sobre, né, a informação científica e os processos internacionais na produção do conhecimento. Lembrando que esse é um tema extremamente atual, especialmente no nosso cenário, na semana que a gente está vivendo aqui no Brasil. Então, gostaria de passar a palavra para a nossa mentora do dia de hoje e agradecer ela, né, por ter aceito o convite, por nos dar essa mentoria. Obrigada, Anderson, pela apresentação. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui apresentando parte da minha pesquisa e também contribuindo com esse debate que, de fato, como o professor Glaucios falou, como Nara e Anderson também falaram, é de extrema importância e que tem preocupado todos nós, cientistas, né, em diferentes áreas do conhecimento. Se antes uma preocupação sobre a desinformação científica era muito limitada a algumas áreas específicas, hoje a gente vê o quanto que isso tem afetado diversas áreas do conhecimento e como tem afetado, inclusive, a nossa sociedade, né? A pandemia foi uma mostra de o quanto que a desinformação científica pode impactar, né, a sociedade, pode, inclusive, colocar em risco a própria população, né? Então, a gente viu o quanto que esse assunto é necessário de ser debatido. Então, eu gostaria de agradecer muito a oportunidade de estar aqui, agradecer o convite da Nara e do José Rafael, da Elisa e das palavras também do professor Glaucios, né? Eu vou começar a compartilhar aqui a minha tela. Um minutinho. Vocês estão vendo? Então, o que eu vou trazer hoje é um debate, né, buscando apresentar um conjunto de pesquisas científicas que têm sido realizadas dentro do meu laboratório, mas também com outros parceiros e outros pesquisadores nessa área, que têm se desdobrado em entender esse fenômeno que é extremamente complexo, né? Então, alguns dos tópicos que eu vou trazer hoje diz respeito ao entendimento do contexto sobre a desinformação científica, tentando entender as suas tipologias, mas buscando, sobretudo, relacionar a um sistema de crença, né, buscando entender que não se trata apenas de uma categorização de desinformação científica, mas um fenômeno mais complexo que envolve questões políticas, sociais, econômicas, epistemológicas, né, relacionados à forma como os sujeitos compartilham, produzem e consomem a informação e a desinformação relacionada à ciência. Buscando trazer também algumas explicações de quais têm sido as iniciativas para o enfrentamento à desinformação, sobretudo à desinformação científica no mundo, as suas limitações nas abordagens e um conjunto de evidências que tem sido apresentado por alguns pesquisadores, para que a gente possa desenvolver melhores estratégias, melhores formas de lidar com esse fenômeno extremamente complexo. Então, como parte de um contexto mais geral, eu trago aqui uma pesquisa que foi desenvolvida pelo CGE, junto com o INCT de Comunicação Pública da Ciência e Tecnologia, em 2019, ou seja, antes da pandemia, antes da gente ter passado por um processo extremamente complexo de instrumentalização política sobre a informação científica. E nessa pesquisa, desde aquele momento, desde 2019, já mostrava que, apesar do interesse da população brasileira pela ciência ser mais alto do que a média mundial, 39% deles se declaravam céticos, né? E 50% dos participantes dessa pesquisa afirmaram que só acreditam em ciência quando ela vai ao encontro das suas crenças pessoais, sobretudo quando se tratam de tópicos que são considerados controversos, como mudança climática, aquecimento global e mais recentemente
recentemente, né, um assunto que até então estava assentado no nosso entendimento, né, no nosso sistema de saúde, o assunto da vacina, que também passou a ser controverso, entre outros assuntos relacionados a tratamento e prevenção de algumas doenças até então erradicadas, né? Como foi falado anteriormente pelo professor Glaucios, essa não é uma preocupação que se limita só ao Brasil. Isso é um ceticismo que tem estado em ascensão no mundo, e por isso essa preocupação mundial em relação a esse fenômeno complexo. Essa pesquisa realizada em 2019 está sendo repetida agora, e os resultados vão ser lançados no dia 12 de dezembro, né, pelo INCT de Comunicação Pública da Ciência. Estamos todos ansiosos para saber se houve um crescimento desse ceticismo, né, que já vinha sendo apresentado desde 2019, como lidar com esse fenômeno complexo. Trazendo uma definição de tipologias para entender o que é desinformação, e aí eu nem me refiro à desinformação científica, mas à desinformação de uma forma em geral, é comum na própria literatura científica ter algumas distinções a partir de nomenclaturas distintas, né? A partir de conceitos distintos. Então, na língua inglesa, essa distinção fica muito mais clara, que não é tão comum na língua portuguesa, mas que a gente percebe a forma como alguns acadêmicos têm entendido esse fenômeno da desinformação, né? Boa parte dessa literatura tende a enquadrar esse entendimento, esse conceito, a partir da matriz da intencionalidade, ou seja, o disinformation seria uma informação intencionalmente feita para o engano, enquanto misinformation uma informação incorreta sem intenção de engano. Malinformation seria uma informação mal formulada que pode causar engano, e um outro fenômeno que tem sido amplamente discutido seria o das fake news, né, que são informações noticiosas que não representam a realidade, mas que são comparadas como se fossem verídicas. No entanto, quando a gente passa esse conjunto de categorias para poder definir o que seria essa desinformação para o campo científico, a gente vê que o fenômeno é um tanto mais complexo. Afinal de contas, o que nós produzimos, ao contrário, por exemplo, das fake news, né, que se baseiam em fatos, em eventos, em acontecimento, nós, na ciência, nós não produzimos fatos ou eventos, nós produzimos evidências. E essas evidências, elas podem pautar decisões políticas. Então, abre um pouquinho o leque para o entendimento do que seria essa desinformação relacionada à ciência, né? Então, existem outras manifestações que são importantes da gente entender as variações sobre a informação científica, sobre as disputas que acontecem a partir da informação científica. Então, dentro do campo científico, a gente ainda pode desdobrar esse conceito de desinformação científica a partir de um conjunto de outras nomenclaturas, né? Então, que seriam a pseudociência, que seriam alegações contraditórias, exageradas, que parecem estar baseadas em método científico, né? A anticiência, como rejeição total dos métodos da ciência testados ao longo do tempo, como meio de produzir um conhecimento válido, negacionismo, como fabricação de incertezas a partir de um consenso científico sobre um tópico indiscutível, discutível, e mais recentemente, que aí é o que tem me chamado muito a atenção nas minhas pesquisas, é esse entendimento das fake sciences, né? Que é uma forma de subversão das informações científicas, utilizado, instrumentalizado para validação de alguns argumentos que às vezes vão de encontro à própria evidência científica. Então, esse é um fenômeno extremamente complexo que, ainda assim, quando a gente vai olhar para um contexto mais amplo que a gente vive hoje, a gente vê que essas mesmas categorias não dão conta dessa dimensão que a gente vive de disputa sobre a informação científica, sobretudo nesse momento em que as nossas instituições epistêmicas, ou seja, aquelas instituições que são responsáveis por produzir conhecimento ou disseminar informação, ou apoiar uma tomada de decisão baseada em um conjunto de informações consensuadas, essas instituições, elas estão em descrédito, né? Estão em descrédito, estão em ataque.
Então, o que eu tenho argumentado nas minhas pesquisas é que a gente tem vivido essa crise institucional das instituições, essa crise das instituições epistêmicas, que se manifesta de diferentes esferas, dando voz a movimentos conspiratórios, a movimentos negacionistas, a movimentos desinformativos, em que a informação é um campo de disputa sobre a produção de narrativa. É importante também ressaltar que, apesar desse momento que a gente viveu durante a pandemia, com diversas falas oficiais de lideranças políticas indo de encontro, né, contrárias às evidências científicas, contrárias às recomendações das organizações de pesquisa, das organizações de ciência e saúde, esse não é um fenômeno de hoje, né? Ele não é a causa dessa crise institucional que a gente vive, pelo contrário, é uma consequência por conta de uma série de questões, né, de ações anteriores, duvidosas das próprias instituições epistêmicas nesse processo de crise institucional que a gente vive hoje. Vai ficar um pouquinho mais claro quando eu for falar mais para frente, sobretudo tentar entender o papel de algumas instituições que são consideradas instituições epistêmicas, como ciência, como a mídia, como a classe médica, no quanto que as próprias ações anteriores corroboraram para essa crise institucional que a gente vive hoje. É importante ressaltar também que o fenômeno da desinformação, ele não é um fenômeno desinteressado, né? Quando eu falo da importância da gente olhar para o fenômeno de uma maneira mais complexa e entender ele a partir de um sistema de crença, não significa retirar do nosso entendimento sobre a desinformação científica esse caráter interessado sobre a desinformação, né? Sobre a disputa em torno da informação científica. Há interesses políticos, há interesses econômicos nessa disseminação da informação, nesse fomento à incerteza, né, e nessa descrença sobre as instituições. Então, de um lado, há um interesse econômico na monetização das desinformações científicas. A gente viu também durante a pandemia o quanto que vídeos, o quanto que posts sensacionalistas, eles acabavam ganhando mais visibilidade nas mídias sociais, porque há um interesse, de fato, tanto por parte das plataformas, né, em dar visibilidade para aquilo que acredita-se que as pessoas querem consumir, né, como também há um conjunto, um ecossistema de financiamento da desinformação que ocorre no ambiente digital, assim como também um financiamento de agendas de combate à desinformação que tem um caráter, sobretudo, de interesse econômico e que a gente precisa estar atento a isso para entender esse ecossistema da desinformação, sobretudo no ambiente digital. E há também um interesse político no sentido de que quanto maior a gente tem a descrença sobre as instituições, né, a desconfiança sobre as instituições, menor é a capacidade que tem dos sujeitos, dos cidadãos se mobilizarem politicamente, tornando a nossa democracia mais frágil ainda. Então, quando a gente vai olhar para esse fenômeno das fake sciences e como que há um conjunto de dinâmicas que acontecem sobre a informação científica, a gente vê que, apesar de alguns pesquisadores apontarem sobre o crescimento do negacionismo, principalmente vindo de lideranças políticas, é muito mais complexo e podemos até dizer até mais perverso do que isso, né? Não se trata de apenas uma negação das bases já consolidadas de consensos científicos, mas de fato interesses políticos, econômicos, ideológicos que estão por trás nesse processo de descrença sobre as instituições, né? Quando a gente vai observar essas dinâmicas que acontecem, né, a partir da informação científica, a gente percebe, por exemplo, um conjunto de processos de apropriação de discursos e signos científicos para eleger novas autoridades científicas, ou seja, não se trata apenas de uma negação, né, ou de uma contestação da ciência, mas o uso instrumentalizado da informação científica, de artigos científicos, de signos científicos, como, por exemplo, o uso de jaleco, o uso do título de doutor em alguns vídeos, entre outros, que é forma de reafirmar o seu valor de autoridade
construindo essa autoridade para pessoas que não necessariamente são do campo científico, mas também pessoas que são do próprio campo científico, mas que têm alinhamento político e ideológico com um projeto específico que a gente vive hoje em torno da contestação às instituições epistêmicas, né? Não à toa a gente tem visto nesses últimos 4 anos a forma como pessoas, muitas vezes sem competência técnica ou que não são expertos nos seus campos, né, assumirem cargos governamentais ou até mesmo inventar competências como forma de justificar as suas atuações dentro desses cargos de confiança. Então, isso é muito mais perverso do que apenas a negação da ciência, né? Mas é justamente uma tentativa de se criar novas autoridades para falar de conhecimento, para trazer conhecimento em torno da tomada de decisão política. Então, há uma subversão de valores que são próprios do campo científico, como valores de reconhecimento e autoridade, né, no sentido dessa criação de novas autoridades epistêmicas. Então, agora eu vou começar a apresentar um conjunto de algumas pesquisas que têm sido desenvolvidas por colegas ou pelo meu laboratório, junto com outros parceiros, né, que mostram um conjunto de elementos do quanto esse fenômeno é complexo e do quanto que a gente ainda precisa se desdobrar muito para entender a desinformação científica. Então, eu trouxe aqui uma afirmação, né, de um relatório que foi produzido pelo INCT de Democracia Digital, em que fez uma série de pesquisas para entender a circulação da informação sobre a cloroquina, que foi muito instrumentalizada politicamente durante a pandemia, e mostrou que o Brasil, né, em comparação a outros países, era o país que ainda persistia no assunto cloroquina quando os demais países já haviam superado, baseado em um conjunto de evidências de que a cloroquina não era necessariamente eficaz no tratamento à COVID-19. E aí, diante disso, um colega, eu e um colega da UFAL, Ronaldo Araújo, a gente começou fazendo um trabalho para entender o uso da hashtag no Twitter, né, durante um período que foi um período muito específico de troca de ministros, né, Mandetta, Take, né, então a gente tentou entender um pouquinho como que essa hashtag hidroxicloroquina já circulava no Twitter. Então, a gente viu que havia um uso muito específico dessa hashtag a partir de pressão, como um exercício de pressão política, né, para tomada de decisão sobre a cloroquina, como forma de apoio político a quem defendia o uso da cloroquina, mas também uma série de teorias da conspiração que associavam temas relacionados à China, à indústria farmacêutica, a cientistas e também à mídia. E a gente viu também a existência de uma disputa científica, que era aquele fenômeno que eu falei anteriormente, né? Que é o uso de figura de cientistas e de informações científicas para reafirmar, seja o seu viés contra a cloroquina ou pró-cloroquina. A partir disso, eu e outros colegas, Marcelo Alves, da PUC do Rio de Janeiro, Simone Evangelista, da UERJ, e o Rodrigo Quinan, a gente fez um estudo para tentar entender não mais o uso da hashtag, mas o tema cloroquina de uma forma em geral, durante um período muito similar, né? Mas buscando entender como que um conjunto de usuários alinhados à extrema-direita utilizava, né, mencionava, construíam as suas narrativas sobre a cloroquina no Twitter. Então, foram coletados quase 1 milhão de tweets e analisados, né? O que a gente percebeu ali? Que havia, novamente, uma instrumentalização de hashtags como forma de apoio político, né? E a gente viu também um fenômeno que é muito interessante para a gente pensar o próprio ecossistema midiático na validação, né? Na referência
de ser usado enquanto uma referência para falar sobre a informação científica. Então, a gente viu como está marcado aqui em vermelhinho um conjunto de mídias, que seriam mídias chamadas hiperpartidárias, ou seja, mídias que tenham algum tipo de alinhamento partidário, sendo mencionadas como fontes de referência para falar sobre cloroquina, a partir de matérias que foram publicadas por essas mesmas, por esses mesmos veículos, né? E aí, analisando o conteúdo dessas narrativas, a gente começou a perceber um conjunto de fenômenos assim, que se manifestavam enquanto recorrências discursivas desses usuários. A primeira delas é o fenômeno da legitimação por autoridades científicas, né? Ou seja, marcar pessoas como Paolo Zanotto, Nisi Yamaguchi, o Raô, como forma de validação dos seus argumentos, né? Em defesa da cloroquina. A gente viu também uma contestação às autoridades epistêmicas e trazendo sempre como um acompanhado de uma questão mais reforçando a importância da experiência individual para validar o uso da cloroquina, né? Então, era sempre uma construção discursiva em torno do a ciência não está certa, as indicações, as evidências científicas em torno da cloroquina não está certo, porque a minha avó tomou cloroquina, porque o meu tio tomou cloroquina, porque estamos bem, né? Como na minha cidade isso foi utilizado, tal. Então, essa construção de contestação das autoridades epistêmicas para trazer as suas experiências individuais foi algo que ficou muito recorrente nessa fala, no sentido de que se constroem novos valores para o entendimento daquilo que é válido, né? O que é válido não são as instituições, né, que são garantidoras de prover informações, mas aquela experiência, a experiência a partir das suas próprias vivências, né? A gente viu também a recorrência sobre teorias da conspiração, né, como explicações pautadas muito mais por aspectos morais, articulando dicotomias entre virtuosidade e corrupção, geralmente atribuindo à China ou atribuindo aos cientistas, né? Então, são cientistas que são potencialmente corruptos, contrários desses usuários que se colocam enquanto virtuosos, né? Ou então, a China, enquanto parte de um grande plano comunista de dominar né, o mundo. A gente viu também um conjunto muito forte de instrumentalização político-partidária da ciência, no sentido de atribuir aqueles cientistas ou aquelas instituições que apresentavam algumas evidências contrárias ao uso da cloroquina enquanto recomendação para o tratamento à COVID, atribuindo eles a uma esquerda, né? Esquerdizando esses cientistas, então, ou então acusando as instituições científicas. Então, a gente viu muito ataque relacionado, por exemplo, à Fiocruz, ao Butantan, entre outros, né? E, paradoxalmente, a gente viu também a forma como havia um discurso de clamor pelas suas liberdades, nem que para isso, para garantir as suas liberdades individuais, nem que para isso precisasse ser acionado regimes contrários à liberdade, né? Então, havia esse conjunto de discursos que eram atribuídos de maneira paradoxal de um revivalismo ditatorial para garantir as suas liberdades individuais, que é um paradoxo curioso para a gente entender esse fenômeno da desinformação relacionada à ciência. Isso foi tudo no Twitter, né? Depois a gente fez outros estudos para olhar o Facebook. Tem estudos que estão sendo realizados atualmente junto com o INCT de Comunicação Pública da Ciência e Tecnologia, buscando compreender a forma como a informação relacionada à vacina
continua a circular, continua a ser acionada nas mídias sociais, né? É, por mais que a gente não tenha tido um movimento anti-vacina, é importante frisar que as nossas, os nossos achados estão caminhando para um conjunto de discursos de hesitação vacinal, que é preocupante, né? Tão preocupante quanto o movimento anti-vacina, dada a nossa trajetória histórica que a gente tem de sucesso de vacinação no Brasil. Então, a partir disso, a gente começou a olhar o Facebook, buscando entender quem são esses atores, né? Quem são esses sujeitos que estão compartilhando as informações relacionadas à vacina. Então, num primeiro momento, a gente olhou para o dia da vacinação, né? Que foi o dia em que a Anvisa liberou a vacinação, e no dia seguinte em que a primeira mulher já pôde ser vacinada, a primeira enfermeira, para entender se pessoas com maior influência na rede estavam compartilhando informações contrárias ou a favor da vacina. E, surpreendentemente, a gente viu que havia um conjunto de pessoas em diferentes camadas de influência nas redes sociais, sobretudo no Facebook, que iam mais a favor. Óbvio que a gente tem que levar em consideração que se tratava de um momento muito específico da vacinação, que era um momento de liberação, né? Havia todo um conjunto de expectativa, esperança e confiança de que aquela poderia ser uma solução para a gente sair da pandemia, né? E aí a gente dividiu um conjunto de diferentes ordens de influência de usuários no Facebook, a partir do conjunto de seguidores, e a gente percebeu que, ao contrário de algumas evidências científicas que estavam mostrando em outros artigos, os perfis que mais compartilhavam informações contrárias à vacina vinham de perfis menores. Numa outra pesquisa que foi feita com outros colegas também da Universidade Federal Fluminense, a gente buscou entender como que o termo vacina chinesa, né, as vacinas relacionadas à Coronavac, né, os termos relacionados à Coronavac, acabavam gerando teorias da conspiração, né? Então, a gente viu, também separamos em diferentes classes de atores, porque é importante a gente entender que não se trata só de celebridades ou só lideranças políticas compartilhando teorias da conspiração, mas entender o usuário comum também, né? Quem são esses sujeitos, entender também outras formas, outro conjunto de produtores de conteúdo que existem no ambiente digital. Então, a gente dividiu esses resultados a partir de um conjunto de categorias, como criadores digitais, né, mídia alternativa, geralmente algumas dessas mídias partidárias, outras não, a mídia tradicional, elites políticas e movimentos sociais. E a gente viu que todos eles compartilhavam algum tipo de teoria da conspiração, né? Alguns atribuindo a vacina da China, né, a Coronavac, a uma ameaça à ordem mundial, reforçando vieses orientalistas, né, colocando a vacina, a informação sobre a China, né, seja sobre a vacina em si ou questões mais contextuais relacionadas à China como algo exótico ou como algo, o termo que eles mesmos usavam, né? Algo bizarro. A gente viu também um conjunto de contestação epistêmica, contestação às instituições epistêmicas, vindo de diferentes atores, e um movimento anticomunista que também ficou latente aí nessa pesquisa realizada. Um outro trabalho que tem sido realizado, né, esse tem sido com o WhatsApp, junto com, que tem sido uma pesquisa que também ainda com participação do INCT de Comunicação Pública da Ciência, a gente tem dividido numa comparação para entender também que esses ambientes que a gente vê das redes sociais mais comuns, ou seja, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, existem outras formas de compartilhamento da informação que nem sempre estão tão visíveis nessas camadas das redes sociais, como é o caso, por exemplo, desses aplicativos de mensagens instantâneas. Então, a partir de um relatório que foi desenvolvido pelo Fabrício Benevuto, da UFMG, a gente começou a olhar
quais eram as mensagens mais compartilhadas no WhatsApp. Então, a gente viu um conjunto de teorias da conspiração relacionadas à China e aos cientistas novamente, apoio político, ataques políticos, contestações às instituições científicas e, novamente, a defesa das liberdades individuais. Nesse momento, né, a gente tem, com o INCT de Comunicação Pública da Ciência e Tecnologia, a gente tem olhado também para o Telegram a partir de um fenômeno que é um fenômeno muito curioso, né, que é a menção aos artigos científicos nessa plataforma. A gente identificou um conjunto grande, relativamente grande, de grupos antivacina, boa parte desses grupos antivacina, né, apenas uma pequena porcentagem a pró-vacina, mas o quanto, como que eles utilizam, como que eles mencionam artigos científicos, tanto de revistas predatórias como de revistas relevantes, né, revistas validadas cientificamente, importantes para o campo, como que eles utilizam esses artigos científicos para poder argumentar contrários à vacina, né, nesses grupos contra a vacina. Ou seja, novamente, não se trata de uma negação da ciência, né? Se trata de uma instrumentalização da ciência para fins de usos, né, interessados, contrários à vacina. Então, a gente vê uma série de artigos, às vezes, nem falando sobre vacina em si, o artigo ele nem fala necessariamente sobre esse conteúdo, mas esses usuários acabam mencionando esses conteúdos como forma de validar os seus argumentos, né? Então, é mais complexo do que negar a ciência. Eles têm validado a ciência a partir dos seus sistemas de crença, dos seus vieses de confirmação. Então, a gente precisa entender essas outras manifestações relacionadas à desinformação científica, que são manifestações que se colocam a partir de uma instrumentalização da ciência, né, uma contestação epistêmica, teorias da conspiração, mas também a subversão de dados, a subversão de artigos científicos. A gente viu também em algumas pesquisas o quanto que eles usam fontes similares a artigos científicos para poder validar os seus argumentos. Então, essa similaridade, esse uso instrumentalizado de fontes parecidas, né, não necessariamente os artigos científicos, mas que parecem ser artigos científicos ou parecem ser recomendações de instituições científicas para poder validar os seus argumentos, e a importância do entendimento dessa categoria da experiência individual como um argumento para poder colocar os seus vieses de crença, né? Ou seja, é importante a gente entender esse conjunto de sistema de crença que tem sido acionado para falar, para compartilhar, consumir e circular desinformação científica. No entanto, também é importante a gente ressaltar que, apesar da gente ficar muito preocupado no quanto que a desinformação científica circula nas redes sociais, é importante a gente frisar também que elas não estão limitadas apenas às redes sociais. Uma pesquisa que tem sido realizada no YouTube para entender a permanência de vídeos sobre cloroquina, a gente vê que há um conjunto ali midiático muito presente, né? Um conjunto de veículos de mídia tradicionais e mídias também chamadas hiperpartidárias, né? Ou mídias alternativas presentes na plataforma do YouTube, promovendo controvérsias científicas, né? Utilizando um modelo anglo-americano de produção de notícia, que é um modelo que a gente aprendeu lá na década de 80, no como que a notícia deve ser colocada, dando voz a todos os lados da informação, o quanto que isso tem sido utilizado até hoje pelo jornalismo, gerando mais controvérsias para assuntos tão delicados, né, relacionados à ciência, que deveriam ter um cuidado muito maior e especializado, né, uma responsabilidade maior para falar sobre ciência nesses veículos, né? Então, a gente viu uma série de veículos tradicionais partidários sendo contrários, sendo a favor da cloroquina, né, sendo pró-cloroquina, mas a gente viu também um conjunto de veículos tradicionais reforçando essas controvérsias científicas sob a ideia de que é importante apresentar os dois lados de uma mesma moeda.
Então, olhar o fenômeno da desinformação científica precisa olhar também o fenômeno da mediatização dessas controvérsias científicas, levando em consideração que a ciência é a cultura da dúvida e o caráter provisório das ideias é necessário para que a ciência avance, né? Então, faz parte da nossa cultura a controvérsia e a dúvida. No entanto, não significa que essa controvérsia e essa dúvida ela precisa necessariamente estar mediatizada nas primeiras páginas dos jornais, sobretudo em momentos muito delicados que a gente vive de instrumentalização e uso interessado sobre a informação científica. Então, olhar o fenômeno da informação científica nas mídias é necessário mostrar qual é o papel, qual é a relevância desses veículos para o consumo da informação relacionada à ciência. Então, eu trouxe algumas as pesquisas que foram realizadas, que eu apresentei lá no comecinho da minha fala, sobre a pesquisa que foi realizada no CGE com o INCT, de Comunicação Pública da Ciência, que mostra que a informação nas mídias sociais é frequente, né? Mas que também há um consumo muito específico de informação relacionada à ciência em canais tradicionais, né? Sobretudo a televisão. Então, a gente precisa discutir, né? Falar sobre desinformação científica, a gente precisa também discutir o papel dessa mídia. A gente precisa, de um lado, entender a importância de se discutir, por exemplo, o papel das plataformas digitais em dar visibilidade para assuntos que são contrários à ciência, né? Mas também o papel da própria mídia nesse processo de mediatização de controvérsias científicas sem apresentar a ciência enquanto um processo, né? E o nosso mesmo caráter que a gente tem, que acaba sendo um desafio, como foi falado na última mentoria com o Paulo, a nossa dependência de estar vinculado, né, a uma mídia tradicional, o que acaba sendo um desafio muito grande para nós cientistas que nem sempre temos esses espaços garantidos na mídia tradicional. Aqui é mais uma pesquisa que foi feita novamente com o professor Ronaldo Araújo, da UFAL, com a Roberta Cerqueira, da Fiocruz, e a Patrícia Pedre, da UFAL também, que a gente foi justamente entender a forma como as informações científicas elas eram mencionadas tanto nas mídias quanto nas mídias sociais, né? Que é o entendimento dessa circulação da produção científica a partir de métricas alternativas, métricas de circulação em ambientes digitais e em outras mídias tradicionais. Então, a gente queria entender como que pré-prints, ou seja, que ainda não foram avaliados, que foram extremamente incentivados e com razão, dada a necessidade que a gente tinha de tornar as evidências científicas apresentáveis de uma maneira mais célere, né? Que às vezes os próprios periódicos científicos não davam conta de publicarem, né? Então, a gente queria saber como que esses artigos científicos, esses pré-prints que ainda não tiveram validação dos pares, né? A validação dos pares científicos, como que eles eram mencionados na mídia. E aí a gente viu novamente um conjunto de veículos tradicionais dando muito mais ênfase à crise política que a gente vivia, muito mais ênfase às controvérsias científicas e uma crise institucional e epistêmica que a gente estava passando e que permanece passando até hoje, infelizmente, né? E pouquíssimas menções por veículos de checagem de fato, agências de checagem de fato, e menos ainda por divulgadores científicos e jornalistas científicos que buscavam apresentar aquela informação que ainda estava em avaliação de uma forma crítica e explicativa ao leitor. Então, isso é algo muito sério para a gente pensar, né? Que embora a liberdade de imprensa seja fundamental para a democracia, a mediatização das controvérsias é um fenômeno complexo e que precisa ser debatido, né? Aqui não ajuda a
fortalecer a consciência pública e a educação científica por parte da população que desconhece o processo de fazer ciência. Então, manter a controvérsia viva ou manter vivo o debate ou apresentar diferentes lados de uma mesma moeda, ela tem sido instrumentalizada como uma forma de contestação à ciência, né? De negação à ciência, de contestação à ciência e de descrédito à ciência, porque a ênfase é muito mais centrada nas controvérsias e nas crises políticas que a gente viveu e tem vivido nesses últimos anos. Diante desse contexto, e aí tentando avançar um pouquinho mais para o debate, é comum boa parte do debate sobre a desinformação, e isso não é um fenômeno só no Brasil, né, apesar de toda a instrumentalização política que a gente viveu nesses últimos anos, apresentar a desinformação ou a desinformação científica como um fenômeno de guerra híbrida. E o que eu tenho argumentado também é uma preocupação latente que é necessário ter nesse enquadramento de que a gente vive num estado de guerra informacional. Porque quando a gente entra nesse entendimento, nessa percepção de que a gente está em guerra, a gente suspende toda a nossa racionalidade para adotar medidas para combater a desinformação, né? E, como eu mostrei anteriormente, a desinformação ela é muito mais complexa do que só uma informação errada ou não, intencionalmente feita para engano ou não, né? Então, é um perigo muito grande a gente construir essa narrativa em torno da guerra sobre a informação. De uma maneira em geral, existem duas formas, a partir da literatura científica, de entender o que é a desinformação. De um lado, como eu apresentei anteriormente, a partir de um conjunto de tipologias, a gente tem esse entendimento em boa parte da literatura científica como um enquadramento voltado para o engano, né? Para a intencionalidade do engano. Então, como eu falei, é uma informação intencionalmente feita para enganar, é uma informação que causa engano, mas não tem intencionalidade. No entanto, como o professor Kant do INCT, do INEAC, né, de Administração de Conflitos, costuma falar, como definir a intenção de sujeitos numa sociedade que é predominantemente inquisitorial, em que o pressuposto da culpa ele é maior do que da inocência. Ou seja, nós não somos inocentes até que se prove o contrário, nós somos culpados até que nos provemos inocentes, né? Então, isso é muito complicado, sobretudo nesse contexto que a gente vive, no qual a informação ela tem sido acionada como parte desse processo de instrumentalização política para ataques a oponentes e por aí vai. Então, a construção desse entendimento da desinformação a partir da lente da intencionalidade é um problema, né? A gente já teve, é um perigo à democracia, a gente já teve em outros momentos da nossa história esse entendimento sobre a intencionalidade, né? O uso dessa noção de intencionalidade para perseguir oponentes políticos, né? Artistas, intelectuais, né? Para torturar, matar, exilar pessoas que se opunham a um determinado regime. Então, a construção desse entendimento da desinformação sobre a intencionalidade é um risco à nossa democracia. E uma outra forma da gente entender a desinformação, que também tem sido muito utilizada, e aí não só na literatura científica, mas em outros espaços também, é uma forma de deslegitimação do outro para legitimar a si mesmo, né? Ou seja, são jornalistas que acusam redes sociais ou acusam outros sujeitos de não serem jornalistas e, portanto, não falarem a verdade, né? Ou são sujeitos que acusam outros países de não serem democráticos e por isso não falam a verdade, né? Ou até mesmo cientistas que usam essa informação, né? Essa noção de legitimação para poder desvalidar outros conhecimentos que também têm sido trazidos, né? Produzidos por outras pessoas que não necessariamente são cientistas. Então, essa combinação de deslegitimação
legitimação epistêmica para uma legitimação de si é algo que tem sido também presente na literatura científica em outros espaços também e que a gente precisa estar atento para não reforçar essas novas outras, para não reforçar antigas legitimidades de autoridades epistêmicas que já têm sido muito debatidas, mas também dar voz a outras novas autoridades epistêmicas, né? De uma forma em geral, das iniciativas que têm sido desenvolvidas no mundo para enfrentamento à desinformação, é possível a gente separar em três, basicamente, né? Três conjuntos de iniciativas. As checagens de fato, o letramento midiático informacional e regulação da informação, seja em ambientes digitais ou para além dos ambientes digitais, assim como criminalização, né? Então, esse assunto da regulação e da criminalização é algo que a gente ainda precisa debater muito, né? E a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso. Já quando a gente trata da desinformação científica, além das iniciativas de checagem de fato, além das iniciativas de letramento midiático e informacional, tem sido apresentada também a divulgação científica, a ciência aberta, como uma das formas de enfrentamento à desinformação científica. Então, agora eu vou apresentar aqui um conjunto de algumas pesquisas que têm mostrado as limitações dessas iniciativas, né? Algumas pesquisas têm mostrado que o alcance da informação corrigida ela é menor do que a própria desinformação em si, né? E que essa ela acaba se espalhando com tanta eficácia que mesmo quando corrigida, ou seja, mesmo quando uma informação falsa ela é corrigida, ela permanece dentro de um conjunto não verificado de conhecimento comum, ou seja, né, nem todo mundo tem acesso àquilo que foi corrigido. Algumas pesquisas também experimentais têm apontado que um conjunto de escala de verdade que refuta apenas uma parte da informação, ou seja, aquelas checagens de fato que apresentam, olha, isso é parcialmente verdade, isso está fora de contexto e etc., acaba enfraquecer a eficácia sobre a correção da informação. E com isso aumenta a probabilidade do próprio usuário desacreditar em títulos que seriam verdadeiros, né? Outras pesquisas também têm sido apontadas que as checagens de fato elas só são utilizadas quando o título daquela correção ela vai ao encontro daquilo que o sujeito acredita, né? Ou seja, se é contrário àquilo que o sujeito acredita, ele nem abre a checagem de fato, ele só abre quando aquilo valida aquilo que ele entende como certo, né? E aí ele acaba compartilhando para poder mostrar para os seus colegas, para as suas comunidades, o quanto que aquela informação, do quanto que aquela informação confirma aquilo que ele já tinha falado anteriormente. Então, quando a gente vai também olhar para um ecossistema que tem sido construído a partir dessa checagem de fato, a gente vê que é um ecossistema muito complexo e boa parte deles construído a partir da própria mídia, dessa mídia tradicional que também se encontra em descrédito, né? A gente vê também que parte desse ecossistema de agências de checagem de fato participam também plataformas, né? Grandes companhias, empresas do ambiente digital, como Google e Facebook, que carregam consigo essa ideia de legitimação enquanto novas autoridades epistêmicas, né? E acabam também legitimando as instituições tradicionais da mídia tradicional como garantidoras de uma democracia. Então, isso é complexo para a gente pensar, sobretudo levando em consideração o próprio papel da mídia num processo de descrédito das instituições que a gente vive hoje, né? E esse assunto sobre o papel da mídia no nosso regime democrático, ele também já não tem sido apresentado, não é uma novidade, né? Pesquisadores da sociologia, da comunicação, da antropologia, entre outros, de boa parte de conjunto das humanidades, já tem falado muito sobre o papel da mídia no nosso próprio sistema político. Tem um texto muito interessante que eu indico, que é do professor Afonso Albuquerque, da Universidade Federal Fluminense, que ele fala justamente sobre
Se as agências de checagem de fato são os novos vigias da verdade, quem vai vigiar os vigias, né? Então, basicamente, esse é um texto que ele faz essa reflexão sobre essas agências de checagem de fato, que é muito interessante para a gente ver como que esses desdobramentos de novas autoridades epistêmicas, novas autoridades para falar sobre a verdade, é um tanto complexo que a gente também precisa estar atento. Um outro conjunto de iniciativas que têm sido apresentadas enquanto soluções para esse letramento, soluções para o enfrentamento à desinformação e também à desinformação científica, é essa noção de letramento midiático e informacional. Pensando esse letramento a partir das escolas. E aí a gente tem uma série de problemas que são derivados disso e limitações também que são derivadas dessas perspectivas. Primeiro, quando centrada no ambiente da escola, a gente atribui uma responsabilidade a um professor que já está extremamente sobrecarregado de uma série de questões e subvalorizado no nosso sistema educacional, sobretudo público, né? Então, atribui a ele uma responsabilidade para lidar com um fenômeno que eles mal sabem do que se tratam, né? Que eles mal conseguem assimilar, compreender e poder repassar para os seus alunos, né? A gente também tem apontado que a crítica sobre a mídia tradicional é um impulso para esse processo de descrença desgeneralizada. Tem um vídeo muito interessante da pesquisadora Dana Boyd que vai falando sobre esse letramento midiático e informacional que virou que é um tiro que saiu pela culatra. Ou seja, que acabou estimulando mais ainda essa descrença sobre as instituições. Além disso, é importante a gente lembrar que boa parte das grandes empresas, ou seja, que fazem parte do oligopólio tecnológico, como Facebook, Google, Amazon, entre outros, também têm sido grandes lideranças para falar, para letrar os sujeitos, né? Oferecer competências de ambientes digitais e, obviamente, que eles nunca vão falar mal das suas próprias empresas, né? Avançando mais um pouquinho, que eu imagino que meu horário já esteja quase no fim, é importante também a gente pensar por que que as pessoas compartilham a desinformação. Algumas pesquisas têm apontado que as pessoas compartilham porque aquela informação vai ao encontro das suas crenças e confirma a sua opinião. As pessoas também compartilham porque querem se sentir parte de uma agenda que está sendo debatida, parte daquele assunto que está circulando nas mídias sociais, então eles querem se sentir pertencidos. Né? Uma outra observação que tem sido feita pela literatura mostra que a pessoa que recebe uma desinformação, ela se sente privilegiada, se sente portadora de uma informação muito privilegiada e, com isso, querem compartilhar para aumentar o seu capital social junto às suas comunidades, junto aos seus colegas e aos seus amigos. Ou seja, não se trata de uma falta de conhecimento sobre a informação ou uma falta de educação que precisaria de competências adequadas para melhorar a identificação desses sujeitos com a informação, mas questões que estão voltadas muito mais a um sistema de crença muito específico, né? A divulgação, e aí quando a gente olha para a ciência, a divulgação científica junto com a transparência, tem sido duas iniciativas que têm sido colocadas, né? Ciência aberta e transparência de uma forma em geral, que têm sido apresentadas como soluções para o enfrentamento à desinformação científica. No entanto, né, a gente sabe que circular informação nas mídias sociais, divulgar ciência nas mídias sociais, ela requer também um entendimento de que esse ambiente, ele é um ambiente mediado algoritmicamente de segmentação de gostos a partir de lógicas mercadológicas próprias do ambiente digital. Então, existem câmaras de eco, existem bolhas que contribuem para uma polarização de uma opinião, né, ou disseminam desinformação. Além disso, a gente tem visto, né, um conjunto de ataques às instituições científicas
as universidades, as instituições públicas e as democracias, vindo de lideranças ou canais, veículos de grande porte. Com isso, dificulta a nossa forma de dialogar diretamente com a sociedade, já que a gente não tem todo um aparato mercadológico para impulsionar a nossa informação e a nossa comunicação para uma população mais ampla. Então, a gente tem uma série de desafios, né, relacionados a uma descrença institucional, às mediações algorítmicas e a uma questão específica quando a gente vai falar da divulgação científica. Os sujeitos, quando se deparam com uma divulgação científica, eles não se sentem parte do processo. A pesquisa que foi realizada pelo CGE mostrou que 83% da população brasileira gostaria de ser ouvida em discussões sobre ciência e tecnologia. E isso não faz parte da divulgação científica, isso faz parte de uma necessidade da gente repensar o nosso sistema educacional, né, e a nossa educação científica junto à população, percebendo o quanto é importante a gente ouvir isso, né, ouvir o que a população tem a dizer sobre questões relacionadas à ciência, né, e como é o seu entendimento sobre a ciência de uma forma em geral. Uma outra questão que tem sido colocada é em torno da ciência aberta e da transparência enquanto soluções para a desinformação, sobretudo a desinformação científica. No entanto, a gente também tem um conjunto de limitações sobre esse tipo de abordagem, né? Porque a própria noção de transparência tem sido instrumentalizada. Então, que tipo de transparência a gente está falando? Transparência do quê? Né? A gente também tem apontado, algumas pesquisas têm apontado, que esse excesso de informação transparente, aberta, acessível para todos, não necessariamente permite com que um sujeito que não tem o conhecimento adequado para a leitura de um conjunto robusto de dados, vai conseguir interpretar aquelas informações. Além disso, tem sido muito discutido, sobretudo por pesquisadores do Sul Global, que mostram que essa ideia de uma transparência, de uma abertura dos dados totais, isso tem sido compreendido por alguns conjuntos de população marginalizadas como uma ameaça às suas próprias soberanias, né? Então, uma experiência que foi realizada pela OCDE-SNET mostrou, por exemplo, que em torno dessa noção de ciência cidadã, de ciência aberta, em algumas comunidades, mostrou que uma série de pessoas, né, de envolvidos nessas pesquisas, mostravam que associavam essa noção de abertura das informações, abertura daquela informação relacionada à ciência, como uma forma de expropriação colonial de terras em conhecimentos, ou olhavam com desconfiança devido a uma história de autoritarismo do país, ou ainda tinham receio devido à possibilidade de perseguição política ao abrir os dados das suas participações em pesquisa. Então, isso é algo que a gente precisa pensar, né, nesse entendimento de ciência aberta que tem sido colocado enquanto uma agenda no mundo, né? Eu vou passar um pouquinho mais, mas eu acho que é importante a gente só entender que, apesar da importância da gente falar sobre ciência aberta, existem diferentes perspectivas, né? Existe uma perspectiva que ela é muito normativa e administrativa, que pensa a ciência a partir da sua suposta neutralidade e universalidade, né? Reproduzindo e fortalecendo valores de aceleração, visibilidade, reprodutibilidade, transparência, inclusive incentivando a uma dependência de grandes infraestruturas tecnológicas de ciência aberta que são desenvolvidas em países centrais, e existe uma perspectiva crítica que retoma a emergência da participação popular e da participação social como base de um entendimento de uma ciência aberta e inclusiva, né? Que pensa a ciência aberta como uma forma de remodelação dos processos e das instituições para atender a demandas coletivas da própria sociedade, fortalecendo valores como democratização do conhecimento, participação, acesso e justiça social. Então, essa é uma perspectiva que tem sido muito predominante na América Latina. Já encaminhando para a minha fala final,
eu apresentei problemas e limitações das pesquisas que têm sido colocadas sobre a desinformação científica, mas eu vou tentar apresentar também alguns encaminhamentos e direcionamentos, né? Foi feita uma revisão sistemática de literatura sobre estratégias mais eficazes de enfrentamento à desinformação científica. Essa é uma pesquisa que está em andamento, né? Estamos em processo de finalização, e a gente conseguiu perceber algumas evidências, né? A correção informacional, sobretudo etiquetações e explicações sobre os processos e informações complexas, ela tem sido, tem apresentado mais eficácia para o enfrentamento à desinformação científica. Um outro achado nessa pesquisa mostrou que a credibilidade e o uso de figuras de credibilidade são importantes para validar as informações. E essa credibilidade não necessariamente vem de cientistas ou professores. Teve uma pesquisa recente que saiu que mostrou que nós, cientistas e professores, ainda temos uma credibilidade junto à população. Mas essa pesquisa de revisão sistemática mostrou também que familiares e amigos e celebridades também são considerados autoridades, né, de credibilidade. No entanto, não houve evidência de eficácia do uso da mídia e de jornalistas como figuras, né, instituições e figuras de autoridade, de confiança e credibilidade junto à população. E a gente viu que o letramento midiático informacional e a correção narrativa não tem tanta eficácia assim, segundo as pesquisas abordadas nisso, nessa revisão sistemática. A gente viu também que, apesar das retratações e verificações de fato terem um alcance menor, a gente percebeu que, quando associadas a uma reflexão, né, quando traz a correção da informação junto a uma reflexão, a probabilidade dos sujeitos reverem as suas crenças sobre aquela informação equivocada, ela é muito maior, né? Então, é algo que é relevante para a gente pensar enquanto estratégia no futuro, né? A gente viu também que enfatizar o erro é algo que piora a situação, né? Faz com que a pessoa lembre muito mais do erro do que a informação corrigida, né? A gente viu que as refutações, elas são mais eficazes do que as advertências, né? Do que as verificações de fato. A gente viu também a importância da gente fazer estudos experimentais a partir de contextos locais e a partir de temáticas locais, né? Temáticas de interesse local, porque há um conjunto de evidências que mostram as diferenças culturais em países, né? Então, a gente precisa desenvolver mais estudos experimentais para entender a forma de consumo informacional sobre a ciência. E lembrar o desafio, né? Que quando as próprias lideranças políticas e as mídias são apoiadoras ou protagonistas de diferentes dinâmicas de circulação da desinformação, a gente tem um desafio ainda maior, né? Então, a gente precisa pensar num esforço, né? Tanto num esforço de ação, quanto um esforço, inclusive, analítico para entender esse fenômeno, né? Mas, sobretudo, um esforço de toda a sociedade para lidar com esse fenômeno complexo, que ações isoladas não dão conta dessa dimensão. Então, cabe nós, assim, né, cientistas, sobretudo nós que temos trabalhado dentro das humanidades, e levando em consideração a importância das pesquisas multidisciplinares, entender como que essa desinformação científica tem se desdobrado no ambiente digital, né? Olhar a circulação e análise de circuitos específicos permite a gente entender que sistemas de crença têm sido mobilizados na circulação da desinformação, né? E olhar a desinformação não a partir de categorias estanques, mas de práticas sociais que nos apresentam questões extremamente cruciais. Porque aí a gente não vai estar trabalhando no enfrentamento a uma desinformação específica, mas em questões mais complexas que envolvem, por exemplo, questões voltadas para as emoções e para os sistemas de crença dos sujeitos. Então, as nossas estratégias, elas precisam reconhecer o papel do sistema de crença no consumo da desinformação. A gente precisa também pensar naquele resultado de pesquisa que foi colocado pelo CGE e pelo INCT de Comunicação Pública da Ciência, que é essa emergência
ausência de participação e a necessidade que a gente tem de repensar o nosso sistema educacional, mas que a gente precisa, sobretudo, encaminhar e direcionar a importância de um debate, sobretudo um debate democrático, sobre a regulação da informação, não só relacionada às mídias sociais ou atribuindo poder às plataformas digitais em mediar e controlar o que é uma informação verdadeira ou não, mas também pensar o próprio papel da mídia nesse processo de circulação da desinformação. Então, eu finalizo aqui a minha fala, tenho certeza que eu já passei do meu tempo, peço desculpas por isso, algumas referências mencionadas aqui, e aqui os meus contatos, e sigo aberta para a gente continuar debatendo. Obrigada, Tayane. Obrigada pela excelente apresentação, né, e tópicos extremamente importantes, né, serem abordados a respeito da desinformação e do entendimento que a sociedade tem a respeito do que é verídico ou não, né? Eu coloco agora a audiência, né, quem quiser fazer perguntas e questionamentos, comentários a Tayane, por favor, eu peço que levante a mão para que nós possamos, em ordem, colocar vocês em contato para os seus questionamentos. Professor Glaucio, por favor. Vou usar a prerrogativa de já estar aqui na sala, né, para começar fazendo uma pergunta, Tayane. Primeiro, parabenizar você pelo seu trabalho, muito interessante, super profundo. E eu, assim, obviamente você tocou nesse tema, mas é um pouco da nossa tristeza, eu diria, né? Como professores, né? Eu sou de uma geração em que nós, né, lutamos, e acho que até hoje muitos de nós pensamos assim, né? Que a educação era o mote de transformação do mundo, né? Ou seja, se educando as pessoas, você dá a ela os instrumentos para ela, enfim, construir a sua vida, progredir, saber discernir, etc. Esses tempos mais recentes têm me mostrado, e acho que há muitos de nós, né, que não há uma correlação direta entre a informação, como você disse, né, a educação no sentido de informação, e uma certa racionalidade, né? Nós, na academia, temos visto colegas, na profissão médica, por exemplo, né, defendendo coisas absurdas de ser contra a vacina, colegas da universidade defendendo coisas absurdas, do tipo, como a gente viveu uns anos atrás, aqui em São Carlos, a fosfetanolamina, né? Tinha um professor aqui que achou que tinha que, né, aquilo lá curava o câncer, e aí isso gerou uma comoção social, com passeatas na frente da universidade, enfim, coisas assim, malucas, e feitas por gente que, em princípio, é esclarecida, né? Gente que está dentro da universidade. Então, essa correlação entre a educação ou letramento, como você chama, né, e racionalidade, né, na compreensão dos fatos e a não propagação de notícias falsas ou desinformação, ela não existe. Onde a gente está errando, Tayane? O professor Glaucio, eu gostaria muito de ter essa resposta. Onde a gente está errando para a gente acertar, né? Mas como assim como você, assim, o grande respeito pela educação que eu tenho, eu acho que é preciso a gente olhar novamente, assim, para as nossas bases educacionais e pensar que a educação não é só a formação, né? É a transformação. Então, é lógico que a gente não pode, enfim, afirmar nada, mas quando a gente entende que a educação, ela de fato, ela é
permite transformar a sociedade, né, e pensa a universidade não só como formadora profissional, seja de cientistas, pesquisadores, médicos, né, o que seja, mas, de fato, essa possibilidade que a gente tem enquanto universidade transformar a sociedade, talvez ali seja a explicação de não onde erramos, porque eu não acho que erramos, não. Sabe? Eu acho que casos como o que aconteceu da Fospo, algumas pessoas da classe da saúde defendendo coisas absurdas, eu acho que ainda é uma pequena parcela daquilo que a gente tem enquanto cientistas, enquanto pesquisadores, enquanto universitários, né? É muito pequeno. Então, acho que a gente é muito mais bem-sucedido do que mal-sucedido, né? Olhar o acerto, eu acho que é muito importante, porque nós, enquanto universidade, enquanto sistema educacional, tivemos a capacidade de transformar a realidade, transformar a sociedade. Mas, de fato, eu não tenho respostas, assim, é preciso se desbruçar, né, e entender esse fenômeno que realmente é muito complexo. Enfim, né, fica aí assim, só a minha defesa de que a gente não abra mão totalmente da educação, porque eu acho que os nossos acertos têm sido muito grandes, né, e a gente tem olhado aí para esse horizonte de competências, de produção de conhecimento de grande impacto social, né, de grande capacidade que a gente tem de inovação, grande capacidade de desenvolvimento de tecnologias sociais, com muito mais sucesso do que acontecimentos isolados como esse, né? O que não é para deixarmos de ficarmos atentos diante desses fenômenos que recorrentemente aparecem dentro do nosso próprio sistema de ensino superior. Obrigada, professor Glaucio. Obrigada, Tayane. Agora eu coloco, passo a palavra ao Marcelo. Eu só peço que se identifique, né? E pode acionar o microfone, pode fazer sua pergunta. Marcelo Knobel. O Anderson não tem que liberar o microfone para ele conseguir fazer a pergunta, Nara? Pois, olha. Anderson, ajuda aí. Pronto. Acho que agora sim. Liberaram aqui. Tá certo. Olá. Obrigada, Anderson. Tudo bem? Obrigado pela oportunidade, muito interessante a apresentação. Minha pergunta vai um pouco na direção do Glaucio, mas na direção da guerra de narrativas, um pouco quando a gente está assistindo dia após dia, digamos assim, em português, claro, a cara de pau, né, das pessoas que não têm o mínimo problema em mentir, inventam uma realidade paralela, e tendo milhares, milhões de provas de que aquilo não é realidade. Isso acaba tendo impacto, muitas vezes, porque a gente acaba não sabendo mais discriminar o que é verdade e o que não é. Então, eu queria que você comentasse um pouquinho sobre esse fenômeno aí do digamos assim, cara de pau descarada que está acontecendo hoje em dia. E aqui não é só no Brasil, Brasil particularmente, mas no mundo inteiro. Bom, professor Marcelo, muito obrigada pelo seu comentário. Eu acho que a gente precisa, nesse momento, e aí, assim, quando eu falo da importância da gente trazer um debate sobre regulação das mídias sociais, regulação da mídia, né, e inclusive pensar como lidar com esse fenômeno, requer, inclusive, definir melhor conceitualmente, porque o que a gente tem vivido isso, o que a gente tem vivido nos últimos tempos, não é só uma desinformação, né, ou uma contestação àquelas evidências científicas, mas a gente tem vivido também ataques, né, acusações, discurso de ódio, incivilidade. Eu acho que esses nomes eles precisam ser tratados de maneira correta, inclusive enquadrados dentro de uma legislação já existente, porque a gente não pode continuar dando voz
a esses ataques como se fosse algo tão natural, né? Como se fosse um desconhecimento ou uma percepção equivocada sobre ciência. Então, acho que esse seria a minha primeira observação, porque eu acho que é muito importante a gente avançar na discussão, né? E mostrar o quanto que a gente não pode deixar a mentira e as acusações tomarem campo dentro dessa disputa de narrativa. Né? E a outra, assim, que é a questão da mais voltada para informações de fato interessadas economicamente, politicamente, que são equivocadas relacionadas à ciência. Isso é algo que a gente precisa se mobilizar e tecer um conjunto de ações com as nossas associações, associações de ensino superior, associações científicas, associações e entidades jurídicas também, como um trabalho de ação coletiva mesmo, porque a gente viu o quanto que pequenas mentiras do tipo água com limão cura câncer, elas podem se transformar em algo muito mais grave, né, que colocou em risco a saúde da população. Então, esse entendimento coletivo e social de ações conjuntas voltadas para a preservação da informação, né, científica, validada e qualificada, é extremamente importante. E nomeando aquilo que é um ataque direcionado, né, aos cientistas e às instituições científicas. E, novamente, acho que vai corroborar aquilo que eu falei para o professor Glaucius, né, a importância que a gente tem de repensar o nosso próprio sistema educacional, porque se o sujeito acredita que a água com limão ela pode curar câncer, é que, de fato, a gente está pecando em passar o conhecimento científico, não de uma maneira iluminista, né, de levando conhecimento para aquela população que desconhece, né, mas mostrar para a população ou incluí-la enquanto parte do processo de produção de conhecimento, que vai permitir com que o sujeito entenda que água com limão, que beber água gaseificada, que eu já nem lembro exatamente de qual que era, é o suficiente para se prevenir de COVID, né? Porque vai entender o processo de produção de conhecimento, que não vai contestar, por exemplo, a vacinação, porque entende que passou por um conjunto de processos científicos, validados pelos pares, a partir de um conjunto de procedimentos e protocolos, né, por associações e entidades que garantem a qualidade daquela informação e que não vai deduzir, né, ou acreditar que a vacinação é uma forma de controle em massa da população, né? É lógico que esse tipo de crença, né, uma crença quase utópica e esperançosa na educação, a gente sabe que não vai alcançar uma parcela gigante da população, né? No sentido de que ainda permanecerão aqueles conjuntos de grupos de teóricos da conspiração, de pessoas que de fato são anticientíficos, são negacionistas e que não há nada que possa reverter a sua crença, né? Mas que a gente tem um conjunto muito grande da nossa população que ela tem muito mais dúvidas sobre o processo científico e hesitações em relação a algumas informações ou algumas tomadas de decisão sobre a ciência por desconhecimento do nosso processo científico e como que nós construímos um sistema que tende a garantir uma qualidade científica, né? E que as controvérsias, elas fazem parte do processo e que essa é uma forma em que a gente tem de avançar sobre o conhecimento, né? Então, eu penso que a importância que a gente tem de pensar essa educação científica de uma maneira inclusiva, de uma maneira participativa, né? De uma maneira que, de fato, permita com que os sujeitos não recebam simplesmente uma informação científica ou uma divulgação científica já mastigada, pronta para ser consumida sem qualquer criticidade, mas que ele possa entender o próprio processo de fazer ciência, né, como algo que deveria estar na nossa base, né, no nosso entendimento de base mesmo, na nossa educação.
Perfeito, Tayane. Passa a palavra agora ao professor Paulo Murilo, por favor. Não sei se o Anderson precisa. Isso, já autorizou. Tayane, eu gostei muito da sua palestra. Eu queria fazer um comentário sobre um caso particular do que o Glaucio falou. Quando a desinformação vem de um membro da universidade, a coisa é muito pior, porque desacredita a própria universidade. Em muitos casos, quando isso acontece, a própria universidade tende a desconversar, a proteger o recalcitrante, e eu, sinceramente, eu não sei como é que pode resolver esse problema. Você tem alguma sugestão? Vocês estão fazendo perguntas muito difíceis. Esse realmente... E é interessante, Paulo, porque um grande conjunto de desinformação científica ela nasce da própria comunidade acadêmica. Né? A gente tem inúmeros e inúmeros casos. A Fosco é um desses casos que o professor Glaucio falou. Mas a gente tem outros casos. A própria Associação de Vacina e Autismo, né? Que é um dos casos mais emblemáticos e conhecidos. A gente tem inúmeros exemplos, né? Da nossa própria história e que não está limitada no Brasil do quanto que isso é problemático. Se eu tenho solução para isso, definitivamente eu não tenho solução, né? Porque isso envolve um entendimento muito mais complexo de questões voltadas para a própria cultura institucional. A gente, de fato, e aí eu falo a gente enquanto instituição científica, né? Apesar da gente ter um conjunto de protocolos, um conjunto de resoluções éticas, um conjunto de normativas e definições sobre normas ideais de condução ética de pesquisa, a gente sabe também o quanto que ainda somos corporativistas, né? O quanto que ainda somos protecionistas. E isso é um problema real, né? Um problema sério que a gente vai ter que lidar com isso. Eu imagino que a questão, que a solução, ela precisa passar pela questão ética, né? Pelo um amplo debate ético. E aí, quando eu falo sobre ética, eu não falo só a ética individual, a responsabilização individual do pesquisador e do cientista, ou, enfim, né, de um conjunto, de um departamento, mas a ética, a integridade institucional, né? A importância da gente pensar essa responsabilidade social das instituições e pedagogicamente trabalhar isso nas nossas próprias instituições, né? Mudar essa cultura, que não é uma cultura isolada, ela é de fato algo presente, é algo que a gente não gostaria de assumir, mas que de fato acontece, é algo presente nas nossas instituições, né? E que isso precisa ainda ser muito debatido, o quanto que a ética e a integridade ainda precisam ser amplamente debatidas nas nossas instituições científicas e nas nossas instituições de pesquisa, nas nossas instituições de ensino superior, nas nossas universidades. Isso é aí algo que a gente ainda precisa de muito tempo de maturidade, amadurecimento e um intenso trabalho pedagógico, porque eu acho que a gente ainda está muito longe onde deveríamos estar. E aí eu não falo que isso é uma coisa específica do Brasil, não, né? Como o senhor mesmo falou, é algo que atravessa aí diferentes países, mas que esse é um assunto muito caro para nós, para a própria sobrevivência da ciência, porque ali é o nosso calcanhar de Aquiles, né? A gente sabe que ali é um problema sério. Então, discutir ética e integridade nas universidades e nas instituições científicas é fundamental para todos nós. Eu vou usar um segundo da sua resposta, Tayane, só para relembrar a todos que a Academia Brasileira de Ciências, ao longo dos últimos 2 anos, criou uma comissão para discutir essa questão e
na sua reunião magna, em maio deste ano, aprovou mudanças estatutárias e um código de ética e conduta para membros da Academia Brasileira de Ciências, procurando nos dar instrumentos para lidar com questões desse tipo que foram agora citadas pelo professor Paulo Murilo. E convido a todos a visitarem o site da ABC neste item e ver lá o novo código de ética e de conduta, né, para membros da nossa academia. Ótimo, obrigado pela contribuição, professor Glaucio. Muito bom lembrar disso, ou apresentar, né, para quem não sabia. Então, dando continuidade, vou pedir, né, para abrir o microfone do Jorge Guimarães para que ele possa fazer a pergunta dele. Jorge, você está na sala, você precisa abrir seu microfone e falar. Sinto muito, mas não ouvi nem sequer o que o Rafael falou, porque não sabia que ele tinha me chamado. Rafael, seu microfone tem ficado muito baixo, viu? Quando você fala, a gente praticamente não escuta, então talvez você precisa... Não, eu estou vendo isso, que eu começo a falar e do nada ele está baixando. Só que ele baixou sozinho, eu não entendi. Estou tentando descobrir aqui. Aconteceu na apresentação da Tayane. Tayane, muito bom, muito obrigado aí pela oportunidade de conhecer seu trabalho nesse sentido e dos colegas que te ajudaram. Eu tenho dois pontos. O primeiro é muito só uma curiosidade: por que essa incoerência entre interesse na ciência e ceticismo na ciência? Isso é uma questão que está logo no começo dos seus slides. Mas eu estou mais preocupada com esse ponto que todos levantaram, o Glaucio, o Paulo, o Murilo e o Marcelo, que é a questão da credibilidade, usar a credibilidade para, né, participar de coisas que você denunciou aí muito bem. Nós temos esses casos no Brasil, pessoas que usaram a credibilidade, usaram tão bem, são membros da Academia Brasileira de Ciência, membro da Academia Nacional de Medicina. Não precisa ir longe. O uso medicinal da cannabis foi descoberto no Brasil pelo professor Lisaldo Carlini, que tem de ex-aluno do Carlini médicos que são contra o uso da cannabis medicinal. Isso deixa muita tristeza. Você não falou na palavra denúncia, mas como correção, mas eu não sei se esse estatuto novo da academia, a qual eu votei, né, pela ética, não vai acabar acontecendo isso. O que você acha? Professor, desculpa, eu não consegui entender a sua pergunta em relação à questão da denúncia e correção, né? O senhor está falando que o instrumento da ética pode acabar sendo utilizado enquanto denúncia? Eu não entendi isso. O senhor poderia explicar novamente? Os casos que eu conheço de pessoas que são membros das academias são casos conhecidos. Né? Uhum. Tiveram abraço dos políticos, tiveram reconhecimento de indivíduos anti-ciência. E tudo muito bem. Isso, será que é assim mesmo? Então, vamos ver, conviver com esse cinismo? É a denúncia no sentido de que o cinismo tem que ser denunciado. Concordo plenamente. A gente não pode naturalizar essas coisas. Quando o senhor fala, por exemplo, da questão da cannabis, eu não sei exatamente qual é o contexto em relação aos alunos do professor, que tem sido uma liderança aí no debate sobre o uso medicinal.
Eu não sei até que ponto se trata de um cinismo ou se trata de outras questões morais que têm sido travadas em torno desse debate, que é, de fato, um debate complexo e, enfim, que aciona um conjunto de outras questões para além de interesses políticos, né? Existe um conjunto aí de crenças, de conservadorismo, né? Enfim, de outros atravessamentos para além da questão de interesses políticos ou econômicos na causa. Há também interesses políticos e econômicos na causa contrária, né? Nesse caso. Mas, assim, pegando a sua fala, eu acho que é importante a gente levar em consideração de que esse conjunto, esses atravessamentos, não que a ciência e a política nunca tiveram em relação, né? Pelo contrário, nossa relação enquanto ciência junto à esfera política, ela sempre foi uma relação constante, né? Vamos colocar assim. Mas o fato é que já não é de hoje que a gente tem visto o quanto que esses atravessamentos dos interesses políticos e dos interesses econômicos, ou seja, de esferas políticas e econômicas sobre a ciência, ela tem sido cada vez mais presente num conjunto de debates. Foi assim no caso da fósforo, tem sido assim no caso da cannabis, né? Tem sido assim no caso da cloroquina, foi assim no caso da vacina Covid e por aí vai, né? E que, de fato, a gente precisa apresentar, né, um conjunto de definições, né, normativas, não no sentido de perseguições sobre atos e ações, mas de fato um direcionamento de condutas para que a gente não naturalize, normalize situações que têm sido constantes, né? Ou seja, a gente de fato, assim, precisa se debruçar muito quando debater sobre ética, falar sobre conflito de interesse, né? O quanto que a gente precisa ainda debater a questão do conflito de interesse. E aí volta a primeira pergunta que o senhor fez sobre a diferença entre ceticismo e interesse político, né? O interesse político, o interesse comercial e econômico em torno da informação científica. O ceticismo enquanto um sistema de dúvida, de suspensão sobre tudo, né? Ou até mesmo a criticidade como parte inerente da nossa forma de produção de conhecimento e de ciência, isso é algo que é comum nas nossas práticas, né? Mas que não pode ser utilizado enquanto uma máscara para cobrir e disfarçar esses interesses políticos e econômicos que se dá em torno da informação científica, né, da produção de conhecimento e da produção de ciência, né? Então, quando a gente precisa falar sobre ética e integridade, a gente precisa urgentemente apontar direcionamentos para que esses conflitos de interesse eles sejam parte natural do nosso processo de produção de conhecimento, para que fique claro para a população quais são os interesses envolvidos no processo, né? A gente não pode continuar utilizando esse cinismo, né? E essa contestação para poder criar uma nuvem, né, uma fumaça, uma cortina de fumaça de interesses que estão ali nessa relação intrínseca e mal ajambrada das esferas políticas e econômicas e científicas, né? Então, acho assim, a gente tem ainda um caminho muito longo para ser feito, mas que eu acho que como o senhor mesmo falou, né, a gente precisa desmascarar esses cinismos, né? Não dá para a gente continuar naturalizando ou deixando ou falando só entre a gente, né? No quanto que
essas relações são conflituosas, né? Não sei se eu fui clara na minha resposta, mas é algo assim para a gente refletir muito, pensar e, enfim, né? Eu acho que longe de trazer aqui alguns caminhos ou manuais de como lidar com esse fenômeno extremamente complexo, eu acho que aqui é muito mais uma oportunidade da gente abrir para um debate e, de fato, pensar que caminhos a gente quer construir enquanto ciência para seguir, né? Acho que a pandemia, ela permitiu para nós, cientistas, primeiro recuperar, de certa forma, assim, o entendimento e a percepção pública do quanto que aquilo que nós desenvolvemos nos nossos institutos são extremamente importantes para a sociedade de uma forma em geral, né? Não que isso tenha sanado todas as relações conflituosas ou entendimentos ou até mesmo ataques de parte da sociedade para as nossas instituições científicas, mas o de fato que eu acho que é uma oportunidade que a gente tem de repensar os nossos processos, né, repensar a nossa forma de comunicação e a nossa forma de produção de conhecimento científico, justamente desvelando esses cinismos, desvelando esses conflitos e mostrando quanto é importante estarmos numa construção conjunta de consensos e normativas daquilo que a gente espera enquanto uma construção para a ciência para o futuro, né? Não sei se o senhor concorda comigo. Acho que você analisou bem a situação. O caso da cannabis foi tipicamente interesse comercial. Haja vista a decisão do Conselho Federal de Medicina, que tomou aquela decisão por interesses econômicos. Mas a denúncia funcionou tão bem que hoje eles voltaram atrás. É nesse sentido que eu falo que denunciar é importante. Exato. É uma denúncia e uma atuação política nossa também, né? Papéis das nossas associações, como a ABC, como a SBPC, né? Das nossas sociedades e associações científicas, elas são extremamente importantes nesse papel político que exercemos, né? Que nunca deixamos de exercer. Então, acho que continuar nessa atividade é algo fundamental para nós, cientistas, e para nós, acadêmicos, né, da Academia Brasileira de Ciências. Obrigada, professor Jorge. Passo agora a palavra à Priscila Oliveira, por favor. Anderson, pode liberar o microfone. Isso, agora apareceu de novo. Só desbloquear o microfone, Priscila. Vocês estão me ouvindo? Sim, Boa tarde a todos. Tayane, parabéns pela sua fala, né? Eu acho que você trouxe pontos aí cirúrgicos, né, para a gente pensar nessa questão da comunicação pública da ciência, da divulgação da ciência. Eu sou da UF, eu sou da área de neurociências aqui da UF, né? Então, assim, eu estou muito feliz, me sentindo extremamente orgulhosa de ver a UF tão bem representada. Então, parabéns pelo seu trabalho, já pensei em várias conexões aqui, vou te procurar com toda certeza. E eu queria, dentro dessa discussão que a gente está falando sobre o próprio profissional, o próprio cientista, o médico, né? Aquele profissional que a universidade devolve para a sociedade, né? Depois que ele passa por aqui, que ele vai dentro do campo de atuação dele. E aí eu queria te perguntar se isso não é um erro nosso também de como a gente está formando esse profissional. Porque eu acho que a gente tem aí uma lacuna na própria formação que deveria ser prevista no plano pedagógico institucional da universidade. Então, assim, eu acho que isso, a pandemia, de tudo que é ruim, a gente tira uma coisa boa, né? Eu acho que quando a gente analisa, eu queria ouvir a sua opinião sobre isso, porque quando a gente vai para a Europa, quando a gente vai para algumas regiões nos Estados Unidos, a gente já tem esse movimento forte, institucionalizado. E onde a gente está pecando no que diz respeito às universidades e às próprias instituições de pesquisa, né? Que não formam
não formam, mas onde as pessoas, não formam assim, médicos, dentistas, etc., mas onde as pessoas fazem as suas pós-graduações, as suas iniciações científicas. Então, eu queria ouvir isso, porque eu acho, Tayane, que a partir do momento que a gente educa o nosso próprio aluno, ele aprende a escutar a população, porque senão a gente só fala para a gente mesmo. E aí, quando você vai para uma escola, quando você vai para um local não formal de ensino, a linguagem ela vai carregada, continuando a falar para nós mesmos, né? Então, acho que isso é uma lacuna mesmo. Eu queria ouvir de você qual a sua percepção e se aqui na UF você vê planos, pelo menos, da gente expandir essa consciência de formação, né? E a segunda coisa que eu queria conversar, que você, assim, queria ouvir a sua experiência, é em relação... que você colocou a questão do jornalismo, né? Porque a gente tem o jornalismo científico, mas a gente não tem um link, aí eu acho que é outra lacuna que a gente tem na universidade, de como conversar com jornalistas. Porque a gente não tem a formação, enquanto comunicadores da ciência, para comunicar aquilo que a gente faz, mas, por outro lado, a universidade também não dá essa devolutiva aí para a gente, um contraponto, para a gente aprender a falar com jornalista, porque às vezes você dá uma entrevista, como já aconteceu comigo, e quando eu recebo a prévia do que vai ser publicado, eu encontro ali malinformation. Então, eu encontro uma alteração daquilo que foi falado, então, que pode causar um engano, eu não disse aquilo, mas até que se prove o contrário, saiu da minha boca. Então, eu queria ouvir de você, que está nessa área, o que você acha que a gente pode fazer para mitigar, e se você vê, a curto prazo, a universidade e as instituições de pesquisa abertas para isso, se você já sabe de algum movimento para modificação de um plano pedagógico, até do próprio PDI da universidade, prevendo isso como meta. Obrigada. Priscila, que fala incrível, porque eu acho que você conseguiu sintetizar boa parte das questões assim, que eu acho que são fundamentais para a gente debater, né? O primeiro que diz respeito à nossa formação, né? E aí eu vou olhar especificamente para as universidades, porque é o meu ambiente principal de atuação, né? Mas que também nas instituições de pesquisa, a ética e a integridade em pesquisa, ela acaba virando uma disciplina obrigatória no final de curso de boa parte das nossas grades, né? Sendo trabalhada como forma de cumprir dentro daquelas disciplinas que alguns professores são ousados o suficiente para ministrar ou acabaram sendo colocados para ministrar para além das suas vontades, né? E isso é uma realidade em diferentes departamentos, não é algo específico da UF, não é algo específico das universidades públicas, é generalizado, né? A ética ainda não é uma cultura, a integridade ainda não é uma cultura. Eu acho que o que você fala, assim, há alguns movimentos, sim, na universidade, eu não sei se você sabe, mas eu sou a superintendente de comunicação da universidade, né, da UF. Então, ali a gente tem discutido muito as questões do que você colocou da formação dos nossos pesquisadores para o diálogo com os jornalistas, o diálogo com a mídia e o diálogo também com gestores de políticas públicas. A gente sabe o quanto que isso é importante para o entendimento, né, para a nossa forma de produção de conhecimento que vá alcançar a sociedade de uma forma em geral, né, para além de uma comunicação de massa, mas também uma comunicação daquilo que pode ser utilizado ou apoiar alguma tomada de decisão política. Mas voltando à questão do PDI, né, do nosso plano institucional, existem sim alguns movimentos que têm sido colocados em torno, na universidade que eu digo, né, em torno da incorporação de um debate sobre responsabilidade social, sobre integridade e sobre ética na universidade e toda a colaboração, é lógico que eu jamais posso falar em nome da gestão, mas toda a colaboração é extremamente bem-vinda, né? Então, eu tenho certeza que institucionalmente a Universidade Federal Fluminense está muito aberta a ouvir, aprender, debater e construir em conjunto esse planejamento no qual as disciplinas sobre ética, né, que a formação ética e o debate sobre a integridade, ela não fique
tangenciado da nossa formação profissional, mas que faça parte do nosso papel inerente de transformação social. Então, acho que ter a sua colaboração nesse debate seria muito bem-vindo, né? E a gente está justamente nesse momento agora trabalhando no planejamento, né? Então, é muito importante debatermos isso. E aí eu amplio para além da universidade, né? Mas como uma indicação mesmo para que nós, acadêmicos, busquemos esses nossos espaços institucionais para que a gente possa contribuir para esse debate também nas nossas instituições. Sobre o que você falou em relação ao jornalismo, né, a formação que a gente precisa dar, né, que é o que seria chamado de media training, algo extremamente necessário, né, urgente de ser incorporado, né, nas nossas superintendências, nas nossas coordenações de comunicação. Então, aqui na Universidade Federal Fluminense, eu como superintendente de comunicação, a gente tem iniciado um debate sobre acompanhamento dos nossos pesquisadores quando a mídia nos procura para indicar profissionais, né? Para nos indicar pesquisadores em determinadas áreas do conhecimento. Então, a gente tem começado a fazer um trabalho de acompanhamento desses pesquisadores para que eles não se sintam totalmente vulneráveis e que a gente possa acompanhar, inclusive, no processo de produção, evitando, inclusive, ensinando, de alguma forma, os próprios jornalistas a não cometerem informações equivocadas. A gente tem problemas estruturais dessas duas dimensões. Tanto o jornalismo, ele não é o jornalismo científico, né? O jornalista que cobre pautas relacionadas à ciência, ele é o mesmo que cobre assassinato, jornalismo policial, literatura, economia, né? Então, o dia a dia das redações jornalísticas não é fácil, né? Então, a gente precisa também ter esse trabalho de acompanhamento das nossas informações que saem da universidade junto a esses jornalistas, justamente para evitar que esse jornalismo produza informações equivocadas, porque a correção não vai ser tão importante quanto aquela informação que inicialmente foi feita equivocada. E a gente tem algumas normativas no jornalismo que, inclusive, impedem que um jornalista use uma aspas suas sem a devida autorização, né? Que passe para você a última versão da matéria antes da publicação, que dê, por exemplo, o direito de uma resposta se uma informação foi equivocada. Mas esse é um conhecimento muito específico, quem é da área do jornalismo, quem é da área da comunicação. Então, a gente tem começado a fazer esse trabalho, mas é um trabalho que enfrenta um outro problema estrutural. As nossas instituições estão sobrecarregadas, né? As nossas instituições têm defasagem de profissionais para fazer esse tipo de trabalho. Para ter uma ideia, desde 2019, acho que foi na verdade foi na passagem, não lembro se foi Temer ou já Bolsonaro, que teve a suspensão dos cargos de comunicadores, né? Jornalistas, relações públicas, publicitários, em concurso público. Então, com isso, as nossas equipes estão, e isso é generalizado, faço parte de colégio de gestores de comunicação da Andifes, e é uma reclamação constante, né? Nossas equipes de comunicação estão sobrecarregadas diante de um contexto extremamente complexo que requer uma atuação enorme de nós profissionais da comunicação para passar a comunicação de uma forma adequada e bem qualificada, né? Então, a gente precisa, de fato, de um envolvimento, inclusive, das nossas instituições na luta para recuperar essas vagas, para recuperar esses cargos que estão suspensos, né? Esperamos aí que em breve a gente possa voltar a ter a possibilidade de contratar servidores para as nossas instituições para equipar os nossos quadros de comunicadores e conseguir, por exemplo, dar uma atenção maior a esse acompanhamento daquilo que tem sido produzido pelo jornalismo a partir das informações que são disponibilizadas, né, que são derivadas da nossa comunidade acadêmica. Mas há planos, sim, institucionais para que a gente consiga, dentro das nossas limitações e do nosso problema estrutural de pessoal,
conseguir fazer um acompanhamento mais direcionado, né? Porque a gente sabe o quanto que isso é importante, ter essa capacitação de mídia training, né? Que é treinagem para mídia, vamos colocar assim, treino para mídia, é fundamental, né? Porque faz parte, inclusive, desse processo de disputar a narrativa e evitar narrativas equivocadas e controvérsias a partir daquilo que nós produzimos enquanto evidências científicas, enquanto achados científicos, enquanto reflexões científicas em diferentes áreas do conhecimento. Obrigada, Priscila. Passa a palavra agora à Carla Costa, por favor. Olá, boa tarde. Tayane, começar agradecendo, né, a tua apresentação, compartilhar esse conhecimento com a gente, muito bom. Eu sou Relações Públicas aqui na UFSM e também sou aluna do programa de pós-graduação em Gestão de Organizações Públicas aqui da mesma instituição. A minha dissertação, ela busca trazer uma das possíveis soluções, né, ali naquelas lacunas, que é fazer um guia de divulgação científica nas redes sociais utilizando a linguagem memética, utilizando memes. Por quê? Porque eu tenho percebido que quem compartilha desinformação está nadando de braçada, né, nesse tipo de linguagem, especialmente nas redes sociais ali. Então, eu tenho duas perguntas, uma mais específica, mais puxando assim a brasa para o meu assado, e outra mais ampla. Considerando assim essa questão dos memes e da divulgação científica através de memes, eu queria saber se tu tem visto, né, assim, alguma iniciativa que em universidades públicas e nas suas redes sociais que que ela possa ser vista como uma boa prática, assim, do uso de memes para divulgação científica. E a pergunta mais ampla é como incluir a sociedade em geral no debate, principalmente no que tange o ambiente digital, assim, como incluir as pessoas, a sociedade em geral, no debate científico no ambiente digital, em especial as redes sociais. É isso. Ótimo, Carla. Eu tenho visto, sim, alguns usos de memes para divulgação científica. Aqui eu vou puxar o chapéu assim, de quem tem pesquisado revisão sistemática, tem feito revisão sistemática. Eu não sei até que ponto, e isso eu ainda não encontrei na literatura, até que ponto os memes eles têm sido eficazes no combate à desinformação científica. Eu não me recordo, ou pelo menos na literatura que eu revisei, de ter visto algo nesse sentido, alguma pesquisa feita nesse sentido. Mas, de fato, o meme, enquanto uma figura de linguagem importante para diálogo junto à população, né? Sobretudo jovens, mas que não se limita só a jovens, quem não consome memes, né? Eu acho que é uma iniciativa interessante, né? Que precisa, de fato, estudo, entendimento sobre a própria cultura e a forma de utilização desses memes, porque eles têm uma, como é que eu posso dizer, né? Uma velocidade muito grande, né? E a gente não pode ser refém das agendas meméticas, né? Dos acontecimentos meméticos, né? Então a gente precisa usar com muita parcimônia e, de fato, assim, quem sabe até mesmo desenvolver estudos experimentais para poder verificar a eficácia ou não do uso de memes para enfrentamento à desinformação científica ou como instrumento de divulgação científica, né? É aí que está a minha pergunta de pesquisa. Ah, legal! Com isso. Pretende fazer estudo experimental? Né? Eu vou fazer uma análise de multicaso, vamos ver o que a gente encontra aí. Legal, bacana. Sobre a questão do debate digital, né? Como incluir a população nesse espaço do debate digital, levando em consideração as próprias infraestruturas tecnológicas mediadas algoritmicamente. Então, eu imagino que seja aí essa a direção do que você perguntou, né? Porque eu acho que esse é um dos grandes desafios que a gente tem enquanto comunicadores
científicos, enquanto divulgadores científicos, enquanto pesquisadores para divulgar a nossa ciência, né? É muito difícil competir, vamos colocar assim, não que a gente esteja competindo de fato, mas é muito difícil lidar com uma informação que é equivocada por veículos e canais de grande influência, né, de influência macro, influência, enfim, né, grandes influências digitais com nós, até mesmo nós, instituições de pesquisa, né, instituições científicas ou universidades, e aí falando já como superintendente de comunicação, o nosso alcance, ele é grande, mas ele não é tão grande quanto alguns veículos, né? E algumas figuras e celebridades. Então, algumas iniciativas que têm sido feitas e que têm sido muito bem sucedidas, sobretudo em campanhas específicas, né? Não é um trabalho constante. A gente tem grandes divulgadores científicos de grande influência que podem atuar nessa junto com as instituições para promover ciência, obviamente. Mas eu estou falando do debate mesmo, do apresentar o processo de produção de conhecimento, né, de mostrar como que a ciência funciona, né, e as implicações daquilo que a gente tem debatido, sobretudo em assuntos que são extremamente controversos, complexos e que têm sido disputado narrativamente, né? Então, uma das atuações que a gente tem feito nos laboratórios e parceiros e outros pesquisadores também no Brasil e no mundo é justamente a construção de laços, né? Quando a gente está lidando com questões de redes sociais. A gente sabe que laços, redes sociais são laços que são estabelecidos, sejam laços fortes ou laços fracos. A importância da gente identificar com quem a gente quer falar, né? Ou seja, qual é o nosso público que a gente quer divulgar, para quem a gente está precisando falar, né? E tentar entender quem são aqueles conjuntos de pessoas, de lideranças para aquele público específico. Na revisão sistemática que eu apresentei, tem uma pesquisa que falava justamente isso, a credibilidade que se tinha, que ela não era necessariamente construída a partir de figuras de divulgadores científicos ou de cientistas ou de professores, mas de pessoas de influência dentro da rede, né? E essas pessoas de influência poderiam ser familiares, colegas de comunidade, né? Ou até mesmo celebridades ou microcelebridades do ambiente digital, no qual a pessoa acreditava naquilo, né? Acreditava no sentido de fornecer uma percepção de credibilidade daquilo que a pessoa passava. Então, identificar essas influências para o público com quem a gente quer conversar é fundamental na base da comunicação, né? Ter isso enquanto norte da nossa comunicação é mais do que crucial, é extremamente importante. E esse é um desafio que a gente tem na própria divulgação científica, né? Como alcançar esses públicos, como identificar esses canais de influência, né? E a partir disso tecer parcerias e construir espaços para que aquilo que nós falamos sobre ciência, né, e explicamos enquanto parte de um processo de produção de conhecimento científico, possa alcançar outras pessoas para além daqueles nossos seguidores, né? Furar a bolha, né? Exatamente, vamos usar o termo, né? Furar a bolha, a gente precisa de fato isso, assim, é identificar quem são essas pessoas, assim, e dialogar, tecer diálogo com eles. Temos apoiadores para além da nossa comunidade acadêmica, né? Temos pessoas que de fato acreditam na importância daquilo que nós desenvolvemos enquanto ciência, tecnologia e inovação nas nossas instituições, né? Temos pessoas que de fato acreditam na importância que a gente tem enquanto uma reflexão crítica sobre fenômenos que a gente observa na sociedade, buscar esses veículos de mídia de grande alcance. Eu lembro que o professor Paulo falou sobre isso na última mentoria e é algo muito importante, mas tecer parcerias com veículos que têm preservado e valorizado valores democráticos tais como as nossas instituições
de ensino, né, e pesquisa de ciência, tecnologia e inovação no país, né? Somos instituições democráticas e tecer parcerias com essas instituições democráticas que têm, que preservam valores democráticos e que têm um grande alcance é fundamental para ampliar esse nosso debate no ambiente digital. Muito obrigada. Obrigada, Carla. Fabiano, por favor. Boa noite, Tayane. Muito obrigado. Parabéns aí pelo tema abordado. Eu acho que a gente está numa semana crucial para falar sobre desinformação, né? E a minha pergunta é, né, a gente tem visto no mundo, né, a alt-right ou a extrema-direita, né, avançando cada vez mais e tendo também fundações que bancam estudos, que criam conteúdos voltados para essa extrema-direita. E eu queria saber o que você acha dessa produção científica voltada para este grupo e como que a gente pode, de repente, lidar com fundações tão fortes, né, e com tanto capital para poder gastar em bolsas e criar cientistas que, na verdade, almejam a desinformação e não a informação. Obrigado. Obrigada, Fabiano, pela sua pergunta. Eu acho que você toca num ponto crucial, né? Quando eu falei lá atrás sobre a existência de interesses econômicos no financiamento da desinformação, ela acontece de duas formas. E isso eu acho que é algo assim que a gente ainda precisa desdobrar muito para entender, né? Muito esse fenômeno. Que existe o interesse comercial no financiamento da circulação da desinformação, por exemplo, no ambiente digital, mas existe também uma... como é que eu posso dizer assim, um financiamento, né, de fundações que entram dentro da própria comunidade acadêmica e fomentam pesquisas que contestam, assim, por que eu tenho falado isso? Assim, tem um conjunto de pesquisas que tem começado a se desdobrar nesses últimos anos, que é justamente tentar entender o papel de think tanks, o papel de fundações financeiras, o papel de fundações filantrópicas na formação de agendas de pesquisa dentro do próprio campo acadêmico e que são voltadas para assuntos que contestam, inclusive, a ciência, né? Que promovem dúvidas sobre a ciência dentro do próprio campo científico. Então, existem estudos que falam sobre isso no contexto europeu, tem pouquíssimos estudos, mas muito poucos mesmo, que falam sobre essa atuação dessas instituições no contexto latino-americano, muitas que falam no contexto estadunidense e quase nenhuma no contexto brasileiro, porque ainda é um fenômeno, como o professor Jorge, se não me engano, falou, é um fenômeno que ainda está na cortina de fumaça do cinismo, né? Como se isso não estivesse acontecendo, como se nós não tivéssemos a presença dessas instituições de caráter público-privado, dessas think tanks, fomentando pesquisas dentro da nossa própria comunidade acadêmica e pautando debate público e político sobre assuntos que muitas das vezes são contrários e contestam a própria ciência. Então, acho que esse é um assunto assim, que é fundamental, né? Mas temos pouquíssimos subsídios, temos pouquíssimas pesquisas sendo realizadas aqui. Eu acho que a gente tem assim, um conjunto, podemos levantar alguns nomes de alguns pesquisadores que têm falado sobre isso, o próprio professor Afonso de Albuquerque na Universidade Federal Fluminense, o professor Sérgio Amadeu da UFABC tem falado também sobre o papel dessas instituições, Daniel também, se não me engano, da UFMG tem falado sobre isso, Daniel, se não me engano, Daniel Reis, eu peço desculpas de não estar lembrando o nome dele, mas tem falado também sobre o papel dessas instituições, think tanks e instituições intersticiais no fomento a um conjunto de agendas de pesquisa,
que são extremamente complexas, né, que são extremamente delicadas e que precisam ser, como o professor Jorge falou, desveladas, né, que precisam ser denunciadas. E, de fato, a gente tem uma atuação fundamental em desdobrar mais pesquisas nessa direção, porque isso ainda é muito nebuloso. Né? Enquanto isso já tem linhas de pesquisa consolidadas em outros países, sobretudo Europa e Estados Unidos, aqui na América Latina isso ainda está caminhando a passos muito devagar, enquanto a atuação dessas instituições a passos gigantes, né? A passos de gigante. Então a nossa corrida ela está defasada nesse sentido. A gente precisa de mais pesquisas para entender o papel dessas instituições no fomento e na construção de agendas voltadas para a disputa de narrativa sobre a informação e sobre a informação científica. Obrigada, Fabiana, pelas colocações. Antes de encerrarmos, né, pelo adiantar da hora, eu acho que fica muito claro também a questão do indivíduo enquanto, né, desprovido de conhecimento científico, sempre buscar por alguém com credibilidade, né? E aí o ponto que a Priscila e que o professor Jorge colocaram de profissionais que têm essa credibilidade pela população, trazer informações que não vêm de encontro ao que é científico, talvez isso é que acabe levando a ciência em xeque, né? Começa a colocar em dúvida o que realmente a ciência traz de verdade, o que o meu, aquele profissional que eu tanto confio, que cuida da minha família, que cuida dos meus parentes, traz de diferente, né? Então, isso é... Tanto é que o professor Leopoldo Demey sempre trazia nos cursos dele na UFRJ, ele botava um jaleco branco e contava uma história dos dragões, né? Para as crianças, e elas achavam aquilo era verdade absoluta, e ele mostrava que a gente precisa ter um senso crítico muito grande, e realmente essa base científica ela tem que vir do início, né? Eu acho que talvez um dia a gente chegue nesse patamar onde o indivíduo já venha com um senso crítico bem aflorado, né? Eu gostaria de agradecer a presença de todos aqui nesse dia, né? Tivemos uma participação bastante importante, perguntas fantásticas, né? Agradecer a disponibilidade da Tayane de estar colocando um tema tão importante aqui em debate, em discussão, numa época aí que a gente está carente de mostrar a credibilidade da ciência, né? Professor Glaucio, também obrigada pela presença. A Elisa, sempre como uma entusiasta das mentorias, né, e apoio de sempre. Passo a palavra a você, Elisa, que até agora você ficou quietinha aí, não quiser falar algo a respeito. Eu só queria agradecer a vocês todos, a dizer que eu sou entusiasmada com esses membros afiliados, mesmo desde 2008. Tenho muito prazer em trabalhar com vocês e gosto muito de ver essa energia nova que vocês trazem, essa disponibilidade. E o que eu fico mais feliz é de ver o professor Glaucio aqui, o professor Jorge Guimarães e todos os outros acadêmicos sêniores que estão aqui valorizando o pensamento dos jovens, porque essa troca é a que constrói o futuro que a gente quer, né, para o nosso país. Muito obrigada a vocês mesmo. Obrigada, Elisa. Obrigada, Rafael, pela parceria. Obrigada a todos. Uma boa noite. Obrigada. Obrigada. Obrigado a todos. Parabéns, Nara, Rafael, Tayane. Obrigada. Excelente, viu? Obrigada. Obrigada. Até a próxima, aqui. Será em breve, divulgaremos. Sim. Abraço. Tchau, tchau. Tchau. Mm-hmm.